dia, a gente fomos no shopping, pra moda a gente lanchar. Comi uns bichos estranhos, com o tal de gergelim, até que tava gostoso, mas eu prefiro a aipim. Quanta gente, quanta alegria, a minha felicidade é um crediário nas Casas Bahia. Quanta gente, quanta alegria, a minha felicidade é um crediário nas Casas Bahia. Chupeta, vamos lá. Esse tal Shop Sente é muito legalzinho, pra levar as namoradas e dar uns rolezinhos. Quando eu estou no trabalho, não vejo a hora de descer do Zandani pegar o cinema do Schwarzenegger, também do Von Jaime. Quanta gente e quanta alegria, a minha felicidade é um crediário nas Casas Bahia. Bem forte, bem forte. Quanta gente e quanta alegria, nas Casas Bahia.